Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Ai, delícia, delícia. Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego, hein? Um sábado na balada, a galera começou a dançar. E passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Teima! Sábado na balada, o quê? A
comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Siamo qui con la squadra che ha vinto il campionato Magic Cup. Il vostro sogno. Sì, sì, finalmente è finita. Era da parecchio, aspettavamo questo momento. Capocandiere della squadra, capocandiere. È stata una dura lotta, sì, tra alti e bassi. Però alla fine, a volte quando io... probabilmente ha vinto la squadra che meritava. Facendo come fai per? Il migliore della squadra quest'anno? Quest'anno il gruppo, bravo. Sta di palla dietro da Mazzucchero, che sta sempre con noi. Va bene, con me ragazzi. Ma che è? Innamorati di me? No! Che come...